A mandioca é um dos alimentos mais populares na mesa dos tocantinenses. Rica em nutrientes, é uma poderosa fonte de carboidratos e vitaminas do complexo B. O grande problema é que após a colheita, a mandioca se torna um produto altamente perecível, fácil de estragar. Manter a qualidade inicial da mandioca por mais tempo é o grande desafio dos pequenos agricultores, que contam agora com a ajuda de um estudo realizado por acadêmicos de engenharia agronômica da Unitins. Então o produtor, quando ele colhe a raiz, ele tem que estar muito atento com relação a entregar na indústria, né? Quanto tempo que o produtor tem para entregar essas raízes? A recomendação é logo de imediato, colheu e já entrega na indústria, no caso de variedades destinadas à indústria, ou no supermercado, no caso das variedades destinadas à mesa.